sempre pescava de varinha, sabe? Aquelas piabinhas, né? Que tinha muito na época, hoje em dia com a gente não vê. E gostava muito, não tanto de comer, mas de pescar, né? Parecia que estava no sangue, né? Mas eu gostava. Às vezes era muito divertido, às vezes era um sofrimento, né? Chovia, tinha que cozinhar no lugar molhado, com lenha molhada. Quando passava tudo, era só alegria. Todos lá em casa amam pescar, gostam de pescar, tá no sangue. Filhos de pescadores, pescadores são, né? E é isso. A gente tá conseguindo, entendeu? O nosso lugar. Porque não é só o homem que pode fazer, nós também podemos fazer. Tanto é que nós podemos ensinar nossos filhos a valorizar o que a gente faz hoje. Porque antigamente a pesca, muito tempo atrás, ela era o sustento da família, né? De muito tempo atrás, né? Na época até de Cristo, né? Porque às vezes você fala assim, ah, vai lá para um tanque lavar roupa, a mulher chega com 3, 4, 5 quilos de peixe em casa, vai limpar, entendeu? Vai congelar, depois vai cuidar dos filhos, depois vai cuidar da casa, a última a dormir, a descansar, e a primeira a levantar, entendeu? Para fazer tudo de novo. Então, acho que ela tem que ser reconhecida, tem que ser valorizada, sim, que a gente merece.